amores, tudo bem com vocês? Então, beleza. Hoje é sábado e eu vou gravar um Desarrume-se Comigo, tá? Que é um vídeo que eu ainda não gravei aqui no canal, então eu espero muito que vocês gostem. No decorrer a gente vai conversando e tudo mais. Eu acabei de chegar. Enfim, então bora lá desarrumar, porque arrumar é bom, né, gente? Agora o problema é tirar as maquiagens, desarrumar. Mas enfim, bora lá junto. A primeira coisa que eu faço quando eu chego, assim, quando eu vou me desarrumar, é tirar as bijus, né? Tirar brinco, tirar tudo. Hoje eu não usei colar, quis usar um brinco maior, ó. Então eu usei esse brinco aqui, que é da Chris Park. Gente, que eu sou super fã, vocês sabem disso, né? Vou prender meu cabelo aqui também. Só pra ficar melhor pra tirar maquiagem. Bom, primeiro eu tiro, então, como eu falei pra vocês, as bijus. Aí eu vou tirar a maquiagem pra depois me trocar. É, às vezes eu tomo banho, às vezes eu não tomo, mas hoje eu acho que não tem necessidade. E eu gosto de tirar a maquiagem com esse demaquilante bifásico aqui da Nivea, que eu já fiz resenha, já falei dele. Eu gosto muito dele. Na verdade, eu gosto dele da Becca, mas esse aqui, ele é mais potente, então eu gosto de tirar, ainda mais quando eu tô com rímel. Maquiagem à prova d'água também, ele é muito bom, ele tira super bem. E deixa eu ver aqui, peraí, gente. Olha, gente, um monte de gente que curtindo minha foto que eu postei, ó. Deixa, vamos ver quem que é aqui. É Laiane Neves. Ela curtiu um monte. Sabrina Capistrano. Bom, então, pra tirar eu vou usar ou lencinhos ou algodão. Como eu tô sem os meus lencinhos, porque eu não tô lá no cantinho, gente, eu levei as coisas tudo no cantinho. E aí, o que acontece? Quase não deixei aqui. Então vamos tirar a maquiagem, vou usar o algodãozinho aqui mesmo. Porque as minhas rodelinhas tá tudo lá no fundo. Enfim, vamos tirar agora aqui, né? Momento susto da noite. Se bem que dessa vez eu não passei tanta coisa não, gente. Tava com muita preguiça de ficar passando maquiagem, ficar passando trocentas coisas. Olha que bonito quando gruda algodão nos seus cintos. Dá uma dó de tirar também essa máscara aqui, gente. Essa máscara aqui. Essa máscara aqui é da Vult. E vou mostrar ela pra vocês. Olha que bonito. Cara de doida, né, no vídeo. Eu trouxe umas maquiagens lá do cantinho, que eu deixo tudo lá. Essa máscara aqui, ó. Que é a Super Lashes da Vult. Gente, essa máscara aqui, ela é maravilhosa. Ela deixa os cílios assim super wow. Você pode passar várias camadas, que a primeira camada que você passar, você já vai ver aquela diferença monstra mesmo. Acho que eu peguei pouco algodão. Então é muito boa essa máscara, gente. E eu vi, pra quem é de Ribeirão, eu vi na Ramave, se eu não tô doida, parece que ela tá 20 reais. 20, não, 20 e pouquinho. É um preço que vale a pena, gente. Porque na primeira camada que você passa, você já vê aquela diferença. Uou, sabe? E se você quiser usar, quem tem aquelas fibras, sabe? Tipo aquela Love Alpha. Você pode usar as fibras junto com essa máscara, que aí você vai ficar com aqueles cílios maiores ainda. É muito boa. Não é mentira, não, gente. É muito bom mesmo. Eu super recomendo. Que graças a Deus esse ano aqui, gente, eu não posso reclamar, não. Graças a Deus tá acontecendo muitas coisas boas relacionadas ao blog, muitas portas se abrindo. E isso é muito bom, porque até oportunidade aqui em Ribeirão a gente teve, coisa que era uma coisa super difícil de acontecer. Porque aqui em Ribeirão, sério, só dá, se não é falando mal, não é questionando nada, mas aqui só dá oportunidade pra quem, blogueiras ou enfim, que tem nome, sobrenome, classe social, ponto. E em breve também tem uma super novidade pra vocês aqui no canal, mas eu não posso contar agora, gente, porque é segredo, mas eu acredito que semana que vem eu já possa contar pra vocês. Então aguardem, tem segredinho pra contar pra vocês de novidade. O que mais, que, gente, que eu tenho pra contar pra vocês? Eu gosto tanto de falar, gente, quando às vezes me dá... Gente, que cara horrível minha, né? Bom, eu já tirei o mais grosso mesmo, porque querendo ou não, eu não tenho paciência de ficar aqui.
Agora eu vou lá no banheiro lavar o meu rosto com esse mousse aqui, que é da Nivea, que é um mousse para todo tipo de pele. E ele limpa e remove impurezas. Esse aqui já é o segundo ou terceiro, não, acho que é o terceiro que eu compro. Ele é uma espuma, ele é muito bom, gente. Isso, ele é maravilhoso. Ó, vou mostrar pra vocês. Ó. Vou passar aqui, ó. Ó como que ele é. Então você passa ele aí no seu rosto e vai limpando. Então eu vou lá no banheiro, tá, gente? Eu não vou levar câmera aqui, não tem nem onde colocar. Vou lá lavar rapidinho o meu rosto. Bom, gente, lavei meu rosto. Depois que eu lavo o rosto, às vezes eu tenho preguiça. Então eu só lavo o rosto e às vezes eu não passo mais nada. Mas ultimamente eu tô passando esse creminho aqui, que é o que eu estou usando. Assim, eu uso ele bastante, mas tem aqueles dias que a gente tá com preguiça e não usa, sabe? Eu gosto de usar ele. Eu gosto muito de usar esse aqui da Sepsia aqui, ó. Que é um antidetergente muito bom. Que eu já mostrei também em vídeo pra vocês. Enfim, tá? Mas agora, antes de passar o meu creminho, eu gosto de passar uma água termal. Refresca o. Deixa eu sentar aqui, gente. Refresca bastante o rosto. Então, eu uso essa daqui da Lindóia. Lindóia Verão, que é muito bom. Tão bom, gente. Olha. Se eu pudesse, queria ter litros e litros. Eu gosto de jogar assim, deixar, sabe? Ela é muito gostosa mesmo e refresca bastante. E toda vez que eu lavo meu rosto fica bem irritadinho. Então eu gosto de passar ela, deixo secar e depois eu passo meu creminho da noite. Quando não é aquele, eu também passo um que eu tenho da Eudora, que é muito bom também. Mas tem aqueles dias que a gente tá com preguiça e não adianta, porque a gente não passa. Pelo menos a maquiagem eu tiro, eu não gosto de dormir com maquiagem. Assim, pelo menos o mais pesado eu gosto de tirar, mas de vez em quando acontece, né? Enfim. E, gente do céu, meu rosto tá gritante, olha isso. Gritante. Mas tá bom. Bom, agora eu vou pôr meu pijaminha, né? Vou trocar essa roupinha aqui, ó. Que eu estou com uma calça jeans. Lindra. E com essa blusinha aqui que eu comprei nessas feirinhas do Brás. Eu acho que eu paguei 10 ou R$ 15, não lembro. E usei essa bolsa aqui. De sapato eu coloquei. Coloquei uma sapatilha beijinha simples, tá? E agora eu vou pegar meu pijama, gente, que nem eu, sempre pijama. Pra trocadinha de roupa, a melhor parte da noite é pôr o meu pijama, que eu falo que é a roupa que eu mais gosto de ficar é pijama. Eu sou daquelas que acorda, já fica com o pijama o dia inteiro, sabe? Editando vídeo, fazendo post, pra mim tá ótimo. Melhor roupa do mundo é ficar de pijama. E peraí, gente, que o Victor acho que me chamou aqui. Gente, olha o meu esmalte. Que lindo. Eu fiquei apaixonada por essa cor aqui. É da Vult. Olha que lindo. Que é essa cor aqui, a cor urbana. Eu fiquei apaixonada quando eu vi essa cor aqui. Eu vi numa foto de uma blogueira que eu sigo, mas não lembro o nome. Mas eu vi e gostei. Deixa eu ver aqui. Que doido. E ele tá gravando mais áudio, ó. Deixa eu ver se chegou. Ó, que doido. Mãe assustou, coitadinha. Cuidadinha, gente. Bom, depois que eu fiz isso, meu rosto já secou, já estou de pijama, falta escovar os dentinhos. Mas é isso, gente. Vou passar meu creme agora. Vamos lá comigo, gente. Meu creminho de rosto aqui. Aí eu também gosto, antes de dormir, de passar, deixa eu pôr aqui, de passar esse olhinho aqui, que é um fluido restaurador de pontas, que é da Avon, gente. Ele é muito bom. Eu gosto de passar ele assim, depois que eu faço uma chapinha, escova e pra dormir. Não sei por quê, mas eu cismei que toda vez que eu passo ele pra dormir, no outro dia o meu cabelo acorda amigável, sabe? Não acorda revoltado. E ele é muito bom, gente. Não é mentira, não. Eu vou passar meu creminho aqui. Ele é da Clean Clear. É um hidratante anti-acne. Mas, assim, ele te ajuda. Não que você não vá ter, tá? Porque eu uso ele e eu tenho acne, né, gente? Normal. Então, vamos passar. Eu passo bem pouquinho porque eu não gosto de passar muito creme. Ele não é um produto que fica grudando, sabe? Até que ele seca rapidinho, não fica nada grudento, porque pelo amor de Deus, eu não gosto de ficar com o rosto grudando, sabe? Não é legal.
Olha a risada da minha mãe, gente. Olha a minha mãe. Que loucura, gente. Loucura de família. Então eu vou usar aqui o olhinho. Eu também coloco bem pouquinho. Tá, ó. Nem vai aparecer direito. Eu gosto de passar ele no cabelo assim, ó. Só no comprimento, mas nas pontas. Depois eu dou uma... Só pra tirar o produto mesmo da mão. Mas eu gosto muito de passar ele, gente. É muito bom. Experimentem em casa e depois vocês me contam aí o que vocês acharam desse olhinho aqui, que é muito bom. Vou passar mais um pouquinho. E ele também tem um cheirinho bem gostoso, então vale a pena. É bom dormir cheirosa, né? Pronto. Eu não durmo de cabelo amarrado porque marco o cabelo. Então eu gosto de... Eu só durmo com ele assim, amarrado ou com trança quando eu quero que ele acorde no outro dia. Enroladinho ou sei lá. Ou quando ele já tá revoltado e eu tenho que lavar, é assim. Mas caso contrário, eu sempre durmo com ele assim solto, gente. Sempre. Então é isso. Acho que eu finalizo por aqui. Agora eu vou escovar o dente, arrumar minha cama e dormir, porque amanhã é domingo, né? Amanhã é outro dia. E amanhã é dia de gravar muitos vídeos pra vocês pra semana, enfim. Então eu espero que vocês tenham gostado desse Desarrume-se Comigo, da nossa conversinha que foi meio mais pra lá que pra cá, mas enfim, quis fazer um vídeo diferente. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, não se esqueça de dar muitos curtis, tá? Pra mim saber que vocês gostaram, pra que eu volte a gravar mais desse tipo de vídeo. E também não esqueça de se inscrever no meu canal se você é novo por aqui. Um beijo pra vocês, gente. Boa noite pra quem tá indo dormir. Bom dia pra quem acordou agora. E aguardem, tá, gente? Tem muita coisa bacana vindo por aí. Tá? E é isso. Beijo.